Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro, no Vaticano, a oração mariana do Ângelus, conduzida pelo Papa Francisco. Nos estúdios Silvanei José. Imagens que chegam até você de uma praça realmente cheia de fiéis e peregrinos que vêm rezar com o Papa Francisco neste domingo. Uma saudação às emissoras de rádio e de televisão que, a partir deste momento, junto com os nossos amigos, através das redes sociais coligadas com o Vaticano, neste momento em que a tristeza, a dor, o horror paira sobre a humanidade. Falamos daquilo que está ocorrendo na Ucrânia. Nesse sábado, o Papa teve uma conversa telefônica com o presidente ucraniano Zelensky, confirmação feita pelo diretor da sala de imprensa vaticana, Matteo Bruni. A conversa teve lugar enquanto notícias dramáticas da frente de guerra continuam a chegar e em Kiev se combate nas ruas. A embaixada ucraniana, junto à Santa Sé, relatou num tweet que Francisco expressou a sua mais profunda dor pelos trágicos eventos que estão ocorrendo naquele país. Um outro tweet, o próprio presidente Zelensky disse: agradeci ao Papa Francisco por ter rezado pela paz na Ucrânia e por uma trégua. O povo ucraniano sente o apoio espiritual de sua santidade. Ontem, pelo segundo dia consecutivo, o Papa usou na conta do Twitter Pontifex os idiomas ucraniano e russo para dizer com força o seu não à guerra. Jesus ensinou-nos que a diabólica insensatez da violência se responde com as armas de Deus, com a oração e o jejum. Que a rainha da paz preserve o mundo da loucura da guerra. Os tweets com a imagem de Cristo na cruz são acompanhados pelo hashtag Preguiamo Insieme em Ucrânia e acompanha-nos ao dia do jejum e oração pela paz na Ucrânia, convocado pelo Papa Francisco, recordamos, para esse dia 2 de março, quarta-feira de cinzas. Na manhã de sexta-feira, Francisco quis expressar também a sua preocupação sobre o conflito num colóquio de 30 minutos, indo pessoalmente à sede da Embaixada da Federação Russa, junto à Santa Sé. Neste momento, assoma a janela do Palácio Apostólico Papa Francisco para o Ângelus deste domingo. Caros irmãos e irmãs, bom dia. No Evangelho da liturgia de hoje, Jesus nos convida a refletir sobre nosso olhar e sobre o nosso falar. Olhar e falar. Antes de tudo, o nosso olhar. O risco que corremos, diz o Senhor, é nos concentrarmos em olhar o cisco no olho de nosso irmão sem perceber a trave em nosso próprio olho. Em outras palavras, estar muito atento aos defeitos dos outros, mesmo aqueles pequenos como um cisco, esquecendo serenamente os nossos, dando-lhes pouco peso. É verdade o que Jesus disse. Sempre encontramos razões para culpar os outros e nos justificarmos. E tantas vezes reclamamos de coisas que estão erradas na sociedade, na igreja, no mundo, sem primeiro nos questionarmos e sem nos comprometermos a mudar, antes de tudo, a nós mesmos. Toda mudança fecunda, positiva, deve começar de nós mesmos. Ao contrário, não teremos uma mudança. Mas explica Jesus, fazendo isso, nosso olhar é cego. E se somos cegos,
Não podemos pretender ser guias e mestres para os outros. Um cego, de fato, não pode guiar outro cego, diz o Senhor. Caros irmãos e irmãs, o Senhor nos convida a purificar o nosso olhar. Purificar o nosso olhar. Antes de tudo, Ele nos pede que olhemos para dentro de nós mesmos, para reconhecer nossas misérias. Porque se não formos capazes de ver nossos defeitos, estaremos sempre inclinados a ampliar os defeitos dos outros. Se, por outro lado, reconhecemos nossos erros e nossas misérias, a porta da misericórdia se abre para nós. E depois de olhar para dentro de nós mesmos, Jesus nos convida a olhar para os outros como Ele. Esse é o segredo. Ele não vê primeiro o mal, mas o bem. É assim que Deus olha para nós. Não vê em nós erros irremediáveis, mas filhos que cometem erros. Se muda a ótica. Não se concentra sobre os erros, mas filhos que cometem erros. Deus sempre distingue a pessoa de seus erros. Ele sempre salva a pessoa. Ele sempre acredita na pessoa e está sempre pronto a perdoar os erros. Sabemos que Deus perdoa sempre. E nos convida a fazer o mesmo. A não procurar o mal nos outros, mas o bem. Após o olhar, Jesus nos convida hoje a refletir sobre o nosso falar. O Senhor explica que a boca exprime o que transborda o coração. É verdade, a maneira como se fala mostra o que está no coração. As palavras que usamos dizem quem somos. Às vezes, porém, prestamos pouca atenção às nossas palavras e as usamos de modo superficial. Mas as palavras têm um peso. Elas nos permitem expressar pensamentos e sentimentos, dar voz aos medos que temos e aos projetos que queremos realizar, de abençoar Deus e os outros. Infelizmente, porém, com a língua também podemos alimentar preconceitos, levantar barreiras, agredir e até destruir com a língua os irmãos. A fofoca machuca e a calúnia pode ser mais afiada do que uma faca. Atualmente, especialmente no mundo digital, as palavras correm velozes, mas muitas delas transmitem raiva e agressividade, alimentam notícias falsas e aproveitam dos medos coletivos para propagar ideias distorcidas. Um diplomata que foi secretário-geral da ONU e ganhou o Prêmio Nobel da Paz, disse que abusar das palavras equivale a desprezar o ser humano. Então nos perguntemos que tipo de palavras usamos. Palavras que exprimem atenção, respeito, compreensão, proximidade, compaixão, ou palavras que visam, principalmente, fazer com que pareçamos bem diante dos outros. E depois, falamos com mansidão ou poluímos o mundo espalhando venenos, criticando, reclamando, alimentando a agressividade generalizada? Que Nossa Senhora, que Maria, cuja humildade Deus conservou, a Virgem do Silêncio, a quem agora rezamos, nos ajude a purificar nosso olhar e o nosso falar. Et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est.
et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut digni officiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quesum Domine, mentibus nostris infunde, che angelo annunciante, Christi Fili tui, incarnazione cognovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Profideribus defuntis, requiem aeternam doneis Domine. Et lux perpetua accius Deis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aeuterium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Cari fratelli e sorelle, queridos irmãos e irmãs, nesses dias fomos atingidos por algo de muito trágico, a guerra. Muitas vezes rezamos para que não fosse invocada essa estrada. E não paramos de falar. Antes, vamos suplicar a Deus ainda mais intensamente. E por isso eu renovo a todos o convite para fazer no dia 2 de março, quarta-feira das cinzas, um dia de oração, de jejum e paz, pela paz na Ucrânia. Um dia para estar próximo do sofrimento do povo ucraniano, para sentir-se todos irmãos e implorar a Deus o fim da guerra. Quem faz a guerra esquece a humanidade. Não parte das pessoas, não olha a vida concreta das pessoas, mas coloca diante de si interesses de parte. Confia na lógica diabólica e perversa das armas, que é a mais distante da vontade de Deus. E se distancia das pessoas comuns que querem a paz. E que em todos os conflitos, a gente comum é a verdadeira vítima, que paga na própria pele a loucura da guerra. Penso nos idosos, enquanto neste momento procuram refúgio, nas mamães em fuga com seus filhos. São irmãos e irmãs para os quais é urgente abrir corredores humanitários e que devem ser acolhidos. Com o coração dilacerado por aquilo que está ocorrendo na Ucrânia. E não vamos esquecer também as guerras em outras partes do mundo, no Iêmen, na Síria, na Etiópia. Repito, cessem as armas, repito. Deus está com os agentes de paz e não com quem usa a violência. Porque quem ama a paz, como recita a Constituição italiana, repudia a guerra como instrumento de ofensa à liberdade dos outros e como meio de resolução de controvérsias internacionais. Ontem, em Granada, na Espanha, foram proclamados beatos os sacerdotes Caetano e 15 companheiros mortos em ódio à fé nos anos 30 do século passado na Espanha. O testemunho desses heróis, discípulos de Cristo, possa suscitar em todos o desejo de servir o Evangelho com fidelidade e coragem. Um aplauso aos novos beatos, os mártires de Granada. O sangue dos cristãos é uma semente de nova vida. E o Papa recorda, então, a beatificação ontem. Saudação agora aos amigos de Panamá, as irmãs de Panamá.
os jovens universitários da Diocese de Porto, os fiéis, i fedeli di Mérida, Badajoz e di Madrid in Spagna. Os fiéis também da Espanha, recordando Mérida, Madrid, os de Paris e Polônia, os grupos da Reggio Calabria e da Sicília e da unidade pastoral Altalanga, os crismandos da Diocese de Bergamo. Um saluto speciale a quanti sono venuti. Uma saudação especial a todos que vieram para o dia especial dedicado às doenças raras que se celebra amanhã. Associação dos enfermos, mas também os pesquisadores que trabalham nesse campo. Estou muito próximo a vocês. Saúdo todos os povos aqui presentes. Vejo também muitas bandeiras da Ucrânia. O Papa disse: louvado seja Jesus Cristo. A todos, faço votos de um bom domingo. E, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Um bom almoço e até breve. Palavras conclusivas do Papa Francisco, do Ângelus deste domingo, em que o Papa, mais uma vez, um coração dilacerado, como lhe disse, diante das notícias que chegam da Ucrânia, recorda a dor dos nossos irmãos da Ucrânia e reforçando o convite para o próximo dia 2 de agosto, dia de oração e jejum no início da quaresma. Um convite que hoje, mais do que nunca, é um convite importante para todos nós crentes e também para os não crentes. Concluímos assim a nossa transmissão ao vivo da Praça São Pedro no Vaticano com a oração Mariana do Ângelus, presidida pelo Papa Francisco. Desejando também a todos vocês um bom domingo. Nos estúdios, Silvonei José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.